Cê tem uns mano que fala na net e eu tenho uns mano que fazem na rua. E se meus mano encontrarem os seus manos, cês tão fudidos. Rei das batalhas de rima, sempre muda o clima. Me chame de Glock, eu no travo. Quando os cria me vê passando, parece NPC. Johnny o brabo, Johnny o brabo. Salve, salve, rapaziada. Johnny MC, pega todo o bagulho. Meu Deus, calor é esse. Vamos nessa aqui. Retrospectiva da Batalha da Aldeia em 2023. Gravar logo essa aqui, né? Antes que volte logo a... Tem a primeira do ano. Eu não gravei. Bora. 10 de janeiro. Se eu não me engano, essa foi a batalha mais vista da aldeia esse ano. E foi através dela que aconteceu a maior treta das batalhas de rap, que anda se estendendo até hoje. Então deixa que eu rimo, mostro como funciona, yeah. Por isso que eu faço verso que é desse jeito. É, você não aprendeu ainda que a cultura do hip hop gira em torno de respeito. Sendo que você tá desmerecendo a minha rima, por isso a saga não continua. Então você vai pagar as contas dentro de casa e quando você sair o chamo de cobra na rua. É, mas como que funciona, yeah? Tá embaixo do meu pé porque não sabe fazer verso. Porque você não tem flow, você até tentou, mas foi bem perverso. Ok, cê tá de deboche, cê tá de deboche. O Johnny paga as contas da casa dele, trabalhando dobrado, invejando o Orochi. Você precisa citar o meu rival, pra não tomar um tchulala. Pela sua cara de babaca, hoje você vai tomar um pau. Então faz assim, ô Samuel. Eu faço flow, meu mano, tá ligado que agora? Ah, para de graça, esse seu flow cansado vai contigo agora embora. Você falou da minha vida, eu falei da sua. Então respeito fica de zoa. Fala comigo quando virar sujeito homem e parar de ser bancado pela sua coroa. Falando é com o Johnny. A cultura de respeito, mas tem que respeitar pra ser respeitado. Cultura de homem. É, cultura de homem, okay. Não, por isso que agora vou rimando com a fé. Jay, a cultura não é só pra homem, a cultura é hip hop e ela é pra quem quiser. O Johnny pega as contas da mãe. Isso que você fala com o pai. Por isso no verso você não foi foda. O que adianta paga as contas das mulheres dentro da sua casa. Você é machista quando você chega na roda. Você tem como provar? Eu sou cabuloso, eu sou machista na roda. Então faz assim, você tem que provar a caminhada. Se não sabe que é pescoço. Pra todo mundo, mas também não é assim, então se ajeita. É pra homem, mulher, é pra bi, mas tem que chegar, então é pra quem respeita. Deixa que eu chamo o Fevesto, né, trilha sonora? JJJ, é porque respeito, então John é porta aberta, você pode sair fora, né? Não é coa, por isso que eu faço, minha rima aqui é muito boa. Você quer que eu prove, só assistir a live, ou então pergunta pra essas 300 pessoas. Pergunta pra essas 300 pessoas, e agora você sabe que minha rima dispara. Falta de respeito é você falar que eu não respeito, querendo falar isso na minha cara. 10 anos de corre, caralho. 10 anos de corre, caralho, criança, panguano. 10 anos de corre, eu tava fazendo um rime e tu ainda tava mamando. De corre, gritando na minha cara, achando que você vai chegar nos 11, né? E você falou de família, tem 10 anos de corre, vai se fuder. Se você gritar de novo na minha cara, você na Batalha da Leste, fazendo uma edição especial. Essa batalha é surreal. Nessa edição, o Breno foi campeão e ele fez uma batalha muito braba contra o Tubarão. Você tá ligado, eu vou matar. A do Madara. Eu vou te ensinar e mostrar que essa porra dá mais do que falar. É só me rima, passo por cima. Cê tá ligado, mano, Tubarão chega assassina. Porque hoje eu vou ser essa barreira. Na última eu perdi pela última, hoje eu venço pela primeira. Prepotente, você vem de uma maneira descarregada. É, eu tô tranquilão, é que eu vou matar o próprio Tubarão. Olha
falei que foi mais simples. Foi uma loucura. Não, mas não adianta, sabe que eu te espanto. Calma, meu amigo, que seu verso de otário. Ele acha que a bolsa aqui eu vou provar o contrário. Hoje eu vou matar o cara que é um clone. Que a rima mais famosa foi citando o meu nome. Vai perder a linha? A rima famosa citando seu nome, mas a rima foi minha. Você já sabe que comigo nada você vai aguentar. Tudo bem, você não é vencedor. Ele foi quem mandou a rima, mas não é vencedor. Hoje na batida é perdedor. Quem ele respeitou mais, roteirista ou o próprio ator? O próprio ator, calma seu demente. Brother, sua língua tá mais presa que a tua mente. Você não... Essa foi foda. Mas eu não sou um garoto. Tô nessa batalha e eu não vou rimar um pouco. A minha língua presa nunca foi um louco. É melhor que ter solta pra falar a vida dos outros. Falando da vida dos outros. Até porque você sabe que eu não sou um cara escroto. Mas você é o tubarão lá da rima improvisada. Então vai voltar pra praia já que cê não rima nada. Se liga porque essa máquina de cartão consegue fazer. Faz a pose, olha o flash. Dia 7 de março, a Batalha da Aldeia fez uma edição especial de trap. E uma batalha bateu um pouquinho. Ficou tão famosa. Eu quero falar de outra batalha do Barreto, que também foi muito bonita, mas foi ofuscada por causa dessa final. Que foi a semifinal entre Barreto e Derek. E detalhe que o Derek saiu de uma pré-fase insana, tirando o Lil V e o Tavim, pra depois tirar na chave principal o Samuel e o Brenos. É sem desfoque, hoje eu tô de É que eu sei que na noite eu vim pra bater o atabaque. Mas tudo bem que eu sou MC, tá voltando, bato tá vitória agora não esqueça. Igual no Condolu, eu bato no atabaque. Hoje eu vou bater na cabeça. Pode bater na cabeça, que vai exalar a rima, vai exalar a vida. E você vai perceber que o meu rap eu faço aqui, faço na esquina. A diferença entre eu e você é que nós somos de Guarulhos. Você pode bater no atabaque, mas qual verdade que sai do seu barulho? É que você tá panguã. Eu sei MC, eu já tô te matando. Bato no atabaque que eu tô improvisando. A verdade é quando eu reverbero e o meu beat eles estão escutando. O seu grito eles estão escutando, mas o silêncio deles você escuta? Você escuta só quem tá sangrando ou você repara em todas as lutas? Derek, entenda que eu clamo por verdade. Flow vazio com entonação não é a prioridade. Não! Entendendo, e eu podia até perceber, mas esse MC aqui na frente, eu garanto que eu vou picotar, porque o silêncio é necessário, sempre foi pra eles poderem me escutar. Só de você falou a mesma coisa que eu disse com outras palavras. Então depois dessa aula de gramática, espero que sua mente abra. Você viu que eu não gaguejei e não mandei suporte em nenhuma frase. Flow vazio, hoje eu tenho construção, eu já passei pela sua fase. Mas rimando eu rimo a beça, você falou pra nossa fase, infelizmente você não passa dessa. Isso que é foda. Hoje eu tô na roda, flow, que você se incomoda, show. Ontem você pra fora, gol. Você acha mesmo que eu tô reparando se eu perdi ou se eu ganhei? Depois disso que eu falei pra você, eu nem importo se dessa fase eu já passei. Cê tá entendendo? Não é sobre o que eu ganho, é sobre o que eu derramo. Esse 2-0 significa, eu te amo. No dia 11 de abril, o Salvador da Rima resolve passar na batalha da aldeia pra relembrar os velhos tempos. O que ele não esperava é que ele ia bater de frente com o Johnny na segunda fase, em uma batalha insana que rolou até quarto round. Vem com a tropa do Leléu, vem com a tropa do Leléu, vem com a tropa do Leléu, vem com a tropa do Leléu. Posso apanhar pro Cante, só que não pro Samuel. Vem com a tropa do Leléu. É o Samuel, cê tá de embalo. Falou que o Cante batia em mim pra ele, você disse que eu sou o melhor de São Paulo. Eu tava mentindo, fica tranquilo que eu vou sair sorrindo. Dá pra ir pro Samuel, mas deixa eu te dizer, diferente dele você é de maior. Se você quiser, nós vai resolver. E aí, a galera é de maior também. Não pro fã dele, que ele vai ser a eterna criança. Parceiro, você tá ligado? É, já pode tomar o dele da tá? Comigo, mas já tá tranquilo, minha segurança é o que faz. Você falou que eu vim com segurança, sinceramente você não aguenta. Disse que quer resolver comigo, vem de ponto 30 que eu vou de 40. Essa aí não foi tão forte, ou foi?
meu ponto de vista. 40 segurança, tá achando que é forte. Só narigudo, nariz maior do que o Dorós. Com todo respeito, meu mano, você não é forte, não tem segurança, que é sujeito homem. Se quiser pular mano, é esporro. Os moleques de segurança cresceram comigo, é da minha quebrada. Sinceramente, essa rima é piada. Cê tá ligado que é uma furada. Você falou do nariz do Orochi, você tá ligado que cê só faz média. O nariz dele é muito grande, mas não é maior do que a sua ideia. É isso aí, Vinha. Essa era óbvia. Johnny inveja! Achei que ia vir pra se puxar da ideia. Mentira! Meu mano, na moral, você pra mim é um idiota. Mandando essa rima decorada, ele tá sentindo o cheiro da sua derrota lá do RJ. Você tá ligado, mano, cê vai se fuder. Como eu disse, você vai de 30. Não sei. Essa bosta, você falou do Orochi, você. Mano, você vai perder pra mim. Sou pior do que o zumbi do Darabê. Eu quero que se foda a abelha. Eu piso em cima que é a tropa do Leleu. Manda ela pra casa do caralho. Mato o Zangão, ainda rouba o meu. Nossa, foi legal. Esse pau no teu cu no do teto do Matuê. Aqui é a tropa da Mãe Street. Ai, pela família. Esse round foi o que deu empate. Acho que esse round é o terceiro round, não foi isso? Jersey, fora que teve muita vibe da plateia. E essa batalha nem é tão vista assim. Então eu quis mostrar aqui porque é uma batalha que eu gosto de assistir bastante. Mesmo com pouca gente conhecendo. Eu sei que todo mundo tinha pra gente quando falta dinheiro. Todo mundo falava que tudo que a gente fazia era verdadeiro. Só que você sabe que eu sigo assim. Filme corra com custão porque eles têm medo de mim. Chegando, eles têm medo de mim. O que seriam de vários moradores de rua se não fosse o seu Jorge? Esses malandros que eu faço pelos ares, cantando full pacote no estilo Xande de Pilares. Eles estão falando que eles só querem as varinhas. Eles querem a poder, querem as branquinhas. Eu prefiro as pretas que se foda as burguesinhas. Ele não tava nem com as punch mais fortes, as mais bravas. Mas ele tava com flow, tava fazendo o pessoal pular só no flow, tá ligado? Só a entonação de voz, o pessoal já tava pulando, tá ligado? O Zuzão tava salgado esse dia. Eu te falo, mó vacilo, tirou meu título nesse dia. Eu tava seco pra ganhar. 3, 2, 1. Aí é o dia do negão. A burguesinha me veio hoje fala nada. Porque na minha casa é uma preta favelada. Cê lembra? Por isso eu tô mudando essas andanças. Eu quero uma preta pra multiplicar as crianças. Praticamente derrubaram a casa. Foi um choque. É, essa aí foi foda também. É muito bonito a cultura do Brasil. Cê matou seu irmão, isso todo mundo viu. Vou arrancar seu sangue, a criança que pediu. Você obedece, mas agora que cê não me merece. Por isso eu te transformo em torreiro. A criança tem esse tanto de nível intelectual mesmo. Não, não nível intelectual. Eu olho pra criança nível espiritual. Porque eu vejo ele sentado no asfalto. E a mãe aquele mano te amassando aqui no palco. Pode dizer. Thank you.
em Guarulhos ou aqui em Madureira. Por isso, infelizmente, você toma um paro. Então me respeita, nós dois viemos do gueto. Eu vivo um nacional por dia lá em Ribeirão Preto, porra. E a batalha que eu quero citar aqui é a batalha do Guri, 90 e Barreto versus Johnny, Prado e Magrão, onde 90 fez uma entrega tão braba que até a plateia completou a rima dele. Pô, não foi por causa da entrega, porque todo mundo sabe a rima. Solta o fuzil! Caralho, fiz uma entrega tão... Tem que ver esse, tá ligado, 90, mas sabe que essa decorada aí... Cê. É tipo... Fala, quantas batalhas você tem? E achar que o pessoal não vai saber. Sabe que vai completar, pô. Eu vou matar, na minha frente você vai parar. O Prado grita, eu me sinto da cara. Eu sou uma feira, eu me sinto em cavalo. Ele é girassol, tá ligado, meu mano? Só que agora cê se fode. No que tá fiz desse girassol. Nasceu comigo, ninguém pode. Cê tá ligado, mano, que tu é mó feio. Hoje trombou comigo igual seu cabelo. Vou te partir no meio. Mas cê vai perder. Não adianta nada, meu parceiro, se não tem rima, postura e também não tem proceder. Hoje cê vai ver, por isso eu vou te dizer. Me bate no meio, a metade da metade do guri rima mais que você. Do que adianta cê rima bem mais, se todas suas rimas vão ser só clichê. Hoje cê vai perder, bate esse cachorro que é da favela. Pega a visão, que o caramelo veio hoje só pra matar a Cruella. O Prado te quebra, tipo o terror da resposta. Você não entendeu que os moleque eu tenho? Eu tive nascendo e a coincidência que eu vou ver morrendo também. Foda, irmão, sei que cê rima com seu coração. Eu já falei várias vezes que eu sinto orgulho de ser da sua geração. E é isso, não importa o que aconteça, que você vai perder. Que é a cara de... É tipo um resumo do ano inteiro, é tipo um round de cada batalha. Só por vez. O que 90? Vai pra merda! Ele é a cara de SP e você é a cara do freguês do César! E você é a cara... Ele vai mandar a rima do César. Esse cara não entende que ser underground não é vindo do esgoto. Cê não entende de nada, por isso hoje eu me entendo. Ela é debil, matando esses cachorros, usando a pele de quem já matei! Ainda fez duas rimas em uma. Fez uma rima longa pra poder dar o tempo certinho, pessoal, pegar a rima e falar junto. Caralho. O maior fatal aqui da noite foi a decorada. Mas no dia 16 de agosto, engraçado. Uma batalha contra o Samuel. Ele fez uma construção de nível nacional e terminou com um mega fatality que praticamente acabou com a batalha. Mano, bagulho de Jesus, tá ligado? Eu lembro dessa aí. Essa é bolada. Porque agora tem hip hop na minha veia. Sei que vários pessoas. É referência a Jesus. Realmente não, mano, bateu 1 milhão. É referência que é um 2 seguidores. Tá muito mais foda isso. Ele veio na bala de ser campeão. Você bate 1 milhão e eu te bato 1 milhão de vezes. Pra provar que foi lenado, se não tem informação. Aqui em flow lenado, se não tem informação. Calma aí, vacilão, se você tá bom assim. Por que você gaguejou? Por que você tá com tudo na mão? Então vem, amigo, por que eu tô batendo? Amigo, amigo, essa explicação. Realmente bate 1 milhão, essa surra em você é minha comemoração. Você apanha pra mim, por isso que eu repito, ele não é capaz. Ele só fala demais. Vem, que é o trem, que é que tem. Você não tem rima pra trocar. 1 round, 2 round, 10 round. Fale quanto tênis você aguenta apanhar. Manda aí uma parte do favor. Eu tô esperando você vir com a rima boa. Sem maldade, mas você não vai.
vendido por amores. Por isso que aqui você já está à toa. Ele falou que é comemoração, que bateu 1 milhão. Agora eu te mando se fuder. Eu apoio Jesus, meu mano. A minha referência tinha 12 e era muito mais foda do que você. Puta que pariu. Nossa, essa punch é muito forte. Mas eu compreendo que você é o canabão. Você fala que Jesus, eu não me comparo com ele. Até porque você se fudeu. Não sou Jesus, não sou perfeito. Mas eu também não quero comparar, porque eu sou filho de Deus do mesmo jeito. E eu também sou filho de Deus. Você tá ligado, meu mano, que desse jeito você sabe que agora eu não fecho com os fariseus. Mas se eu assunto é Bíblia, uma rima ruim do Apolo, não espere que aconteça. Eu não sou Jesus, eu tô mais pra Moisés. Tu é mais vendendo, eu vou abrir só sua cabeça. Cabeça que eu faço o que? Você não é MC. Abre a plateia é igual vai vermelho pra esse MC sair. Sabe por que não semeia? Fala de Bíblia, que coisa feia. É que Moisés é a praga do Egito e o Samuel é a praga da aldeia. Dois, dois, um, yeah. Você fala da aldeia, não importa. Você tá ligado que é a rima que te corta. Se você vem, você pega. Pode falar que vai ter sangue de cordeiro na minha creta. Você fala que você é a praga da aldeia. Você fala que vai ter um sangue na sua veia. Mas você tá ligado que você é MC. Você já disse que não tem Judas aqui na minha feira. Argumento, ele vem com decorada. Então você pega o sangue do cordeiro pra virar MC. Depois bota seu grosso na janela. Não adianta a assombração da Quartiti. Então, aquela rima pode ter ajudado a ganhar o round, mas não foi só aquela rima que ganhou o round, não. Tá ligado? O Apolo rimou pra caralho nesse round aí. Mas aquela rima lá com certeza desconcertou. Cê é louco. Não sei qual é o ponto máximo que o jurado dão, não. Mas essa rima ganhou o ponto máximo com certeza. Que resposta foda. Aqui, pariu. No dia 27 de setembro, uma grande surpresa chamada Lino apareceria na Batalha da Aldeia para consagrar de vez seu nome. Numa final insana contra o Prado, ele levou a sua primeira folhinha da aldeia para casa e com certeza ganhou uma legião de fãs junto. Você falou que hoje não vai ser fácil assim. Tá ligado, me cumpri o meu trabalho. O erro é você chegar no fácil e achar que é fácil. Essa porra é difícil pra caralho. Tá ligado, não dá pra morar no teto. Caralho, essa rima foi forte. Não é fácil, eu ainda tô no mesmo prédio. Eu só me mudei pro andar de cima. Antes de chegar num tempo fácil e achar que é fácil, essa porra que é difícil pra caralho. É essa, tá legal? Brasa, sabe que não faço hoje, eu faço em brasa. Então pode me chamar de Homem-Aranha, porque hoje eu tô no rap e eu tô de volta a casa. Você falando de casa, tá ligado, meu parceiro, que você tá na sede. Você é o Homem-Aranha, pode começar a correr. Acho que o Adriano Prado, a rima do Lino foi boa, mas é de volta ao lar. Quebra sua coluna, você tá no colchão, só me atrapalha na hora de dormir, seu acordo não é porra nenhuma. Não é porra nenhuma, me fala. Como que eu tô aqui na sua frente? Você até falou de quadro, só que pra mim você é um escroto. Vai ter um quadro do Prado na minha casa. O problema é que ele vai estar morto. Sim, tá ligado? Que é bom. Quadro com... TV, tá ligado? Eu acabo com você. Porque o padrão é o final da sua festa. Você tá na minha frente como uma distração. Você tá na minha reta com um alvo na sua testa. Alvo na testa? Mas sabe que aquilo que te resta? Vou mostrando que hoje eu faço rima. Sabe, né, meu mano, cê não presta. Eu tô na ponta da bala. Pra mim, mano, você é forte. É que eu viro, é que eu giro, que eu miro, eu atiro. E ainda te acerto aqui no headshot. Caralho, isso é um satélite da onda. Tá ligado? Vou bater nesse cara. Sem maldade, meu parceiro, você sabe que é forte. A entrega foi bom, a rima foi sim. Tá ligado, mas é rima de verdade. Sem esmaquear o tempo, tô achando que é bonito. Achando que é bonito. Me vem aqui na frente e fazer o que eu faço. É porque é muito fácil. Esse cara quer falar. É que o difícil é fazer. O fácil é você julgar. Então, a batalha em si, pra mim, meio que foi mais ou menos, tá ligado? Não foi tão... braba, a batalha não foi tão braba. E não tanto nos gritos da plateia. Por mais que essa batalha não tenha sido nota 10 em vibe, teve muitas rimas profundas, o que me faz reassistir ela de tempos em tempos. Hoje eu me assisti me matando já com um MC de linha. Eu conheci correndo fazer coisas que eu não tinha. Eu me
matei nessa missão de cebolinha. Não sei se eu tava cumprindo a missão que não é minha. E agora eu tô nela, vou voltar pra favela. Com orgulho pra coroa, com a minha cara na tela. Com dinheiro no bolso e a nave quitada. E a folha de papel dos organizadores errada. Com dinheiro no bolso, com a mente lá em cima e com meu coração no bolso. É isso que você quer, dinheiro e investimento. Minha folha lá não vale nada, mas tem sentimento. Tem que fazer a parada, por isso o tempo passa. O seu dinheiro molha, ele gasta, ele rasga. Só que a bolinha não, ela é eterna. E se eu tô com o mic na mão, você vai tremer suas pernas. Mata a bolinha, se pega a fuga, ela some. Tá ligado, meu parceiro, o lado de fome. Quer ouvir o papo de sujeito homem? O maior sentimento de todos é a fome. O sentimento é a fome. E eu sacio ela com a minha... Muita, muita rima boa. Muito pouca vibe. Muita gente, pouca vibe. O papo de sujeito homem. O maior sentimento de todos é a fome. O sentimento é a fome. E eu sacio ela com a minha mão no microfone. Boa, boa. A fome hoje vai perder. Porque você te tem muita carne para comer. No dia 20... Eu achei bastante punch, mas o público tava aí no tava. Tem muito mais vibe do que o de costume. Sobre meu estadual, eu queria falar sim. Só que o nacional já falou antes de mim. Prega do nacional, você não entendeu? A surra na aldeia é uma prega no coliseu. Quando o fundido se aprimora, cê tá puto que eu sou mais campeão no estado onde você mora. Me busca lá no coliseu, tenho esperança que eu sou o rei de lá e seu sangue para na minha lança. Você sabe que essa rima aí tudo é manjada. Tá desesperado e tá dando carteirada. Então, você está vendo o que aconteceu. Se ele tá me carteirando, o melhor do Brasil sou eu. Então me chama, eu vou botar joga até pra minha primeira dama. Quando eu falo do que eu ganhei, ele diz carteirada. Só porque o Clóy promete nunca e não entrega nada. Eu prometi o estadual, eu cheguei lá e ganhei. E você sempre falou que ia chegar minha vez. Você achou que o JP ia, o Clóy que fez. O típico invejoso, eu sempre acreditei. Eu acho vivo, só porque pra você eu dei um incentivo. Eu sempre acreditei em você, ô seu arrombado. Mas agora eu não acredito, eu vi que tá com o ego inflado. Agora eu não acredito, vi que... Pô, bagulho doido esse dia. Olha essa vibe. Acredita! O pessoal aventou, tá aqui. Que bom! Eu amo ser desacreditado! Quem é o último, Léo? Pra mim, o Léo tá melhor até agora. Que eu sou rei. Ele se desacredita e diz que eu desacreditei. Amigo, pra mim você é pequeno igual uma pulga. Liga pro Kant e pede um livro de autoajuda. A última do Clóy foi melhor, mas o Neo deu mole também. O Neo deixou o público ficar gritando em vez de fazer igual tava fazendo, já vim rimando em cima. E no final... Aí apareceu que a última do Clóy foi o... Totalizando 11 no ano. Numa final... Fangou. A real é que pra mim tanto faz quem ganhou mais ou quem ganhou menos. Se é Barreto, Duri, JP ou CH.
se é Vênus. Sabe o que eu falei de momentaneamente? Repele. É sobre isso daqui, rima que arrepia a pele. A pele tá arrepiada, então deu pra perceber. Meu parceiro, cê tá ligado, tô arrepiado. A energia do público deixou eletrizado. Então aumenta o nível, quer ganhar do guri? Construção são incrível. Se cê não entendeu, mano, agora eu te explico. Cê não aguentou a energia, prepara o seu fusível. Não prepara o meu fusível, porque queimar um ciborgue é quase que impossível. Cê é cadeira elétrica, eu falo a verdade. Você ganhar da aldeia, tá à espera de um milagre. É vários meses, então esse milagre já aconteceu 10 vezes. Cê não entendeu, eu sou incrível. Judas Tadeu, o santo da causa impossível. Da causa é impossível. Chama o santo pra poder cumprir seu nível. Aconteceu 10 vezes, mas não contra o bicão. Com você aconteceu uma, é a maldição. Pode ser, esse é o legado. Realmente eu sou um menor que desde que veio do ventre foi amaldiçoado. Se cê não entendeu, cabeça de bagre. Você vive como se milagre não existisse ou como se tudo fosse um milagre. Cê se sente amaldiçoado, não agradece a vida que tem. Agradeça aos momentos que eles são momentâneos. Não é amaldiçoado só porque nasce respirando. Perdeu a última também. Meio que um 2x2 aí. Meio que um 2x2, mas não sei, 2x2. Legal mesmo. Legal. É porque eu não lembro exatamente da batalha que acontece em cada mês, tá ligado? Mas se pau modificaria uma ou duas batalhas. Não pelas rimas, mas mais pelas vibes do público mesmo, tá ligado? É, tinha umas vibes que tava mais ou menos. Se pá, no dia deveria ter alguma melhor, pelo menos no mês, pô. É do mês, tá ligado? Alguma outra semana aí tinha uma melhor. Te falo. A pupilha ficou da hora. Tá porra. Muita rima. Te falo. Muita rima. Tá o Lucão aqui mandando mensagem. Rapaziada, veja com opinião, veja o que vocês acharam. Tamo junto e misturado, muita fé. Pra nós gravar, pra nós gravar aquele react. E é nós, tá ligado? Que é nós mesmo.